what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Olá pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Prazer, meu nome é Maria Lampa, né? Tenho um esposo chamado Leonan e a minha pequenininha chamada Lavínia. Bom, pessoal, hoje vai começar um pouquinho da correria, né? Porque hoje a gente tem que levar nossa filhinha de 1 ano e 3 meses pra tomar vacina, gente. Porque já era pra ela ter tomado essa vacina, sabe? Porque quando ela tava com 1 ano e 3 meses, né? Semana que vem ela já vai fazer 1 ano e 4 meses. E ainda não tomou vacina. Então, gente, nós vamos, né, levar aí pra dar vacina. Já vou deixar a comida aqui fazendo já. Hoje é um pouquinho de correria aqui, gente. Hoje é quarta-feira, mas eu quero te animar ainda, né, gente? Acordar bem, acordar feliz, acordar disposta, né? Pra poder varrer uma casa, limpar, porque isso também a gente vai ter nesse vídeo ainda hoje, tá, gente? Agora que a gente não vai ter como, porque a gente tem que sair realmente pra dar vacina na nossa pequena, né, gente? E é bom lembrete aí pra vocês, se você tem filho pequeno, se você tem filho que tá na época de dar vacina, corre pra dar vacina, gente, porque vacina é muito importante, né? Então, bora, sem muita enrolação, trocar essa roupa aqui, né, pra ficar bonitinha. Bom, gente, tô pronta, né, com essa blusinha aqui linda. Eu acho perfeito essa blusa, uma calça colante e um sapatozinho altinho. E bora lá, né, gente? Pra mais um dia aí de correria. Não, na verdade, não tô chegando em tremoto, não. Calma. Só tem um monte de carrinho assim mesmo, porque... Maria! Não daria tempo, não.
Já chegamos em casa, até que ela tá bem, gente, tá feliz. Dá aguinha nela. Eu dou, gente, água na mamadeira, porque ela tava engasgando muito. Aí agora eu tô dando água na mamadeira, mas tô ensinando ela no copinho também. Tá gostosa a água? Quer mais água? Vem beber mais água. Vou dar um remedinho nela também. A gente até comprou, passou na farmácia, comprou um remedinho caso dê febre, alguma coisinha nela, né? Mas eu vou dar antes de dar a reação. Bom, gente, vamos ver como é que a carne ficou. Ficou top. Moreninha. Muito bonita a carne. Ó, ela mesmo deu a água, tá? Ó, botei tempero. Aí eu vou pegar e vou deixar aqui pra água secar, gente. Porque senão vai ficar muita água. Deixa aqui secando. Bom, gente, ralei aí uma beterrabazinha. Vou colocar aqui um pouquinho de sal, azeite, que a gente gosta bem. E eu, gente, tô a louca do vinagre, tá? Depois que eu engravidei e tal, né? Eu sou a louca do vinagre. Amo comer vinagre. Gente, que delícia. Quem aí gosta mais de salada de beterraba? Eu gosto muito, gente, da salada da beterraba. Prontinho, saladinha pronta. Vamos pra onde, Jardim? Vai pra casa da vovó? A gente vai. Então vai lá na casa da vovó. Toma, leva isso aqui pro papai. Dá um beijão na mamãe. Ah, isso. Obrigado, tá? Vai com Deus, que o Pai do Céu te abençoe. Indo comprar fruta pra Lavínia, gente. Sim. Gravando na rua, que vergonha. Vem em Friburgo. Sendo de Friburgo pra Sendo de Friburgo. Perdeu um pouquinho o medo de gravar, né, gente? Drogar, né, pra vocês, já que vocês querem ver. A gente vai comprar fruta pra Lavínia, porque tá precisando. A gente tá sem fruta pra ela. Caminhão abençoado. Ah, dependendo, mas assim, mamão leva esse aqui, ó. Só. Levar um desse aqui. Se der certo, a gente pega mais. Porque o mamão, da última vez que a gente pegou, deu ruim. Top. Olha só que bonitinho, ó. Caju. A pera tá caríssima, 19 e pouco quilo. A uva, acabei de pegar uma. Tem kiwi, só não contar. Ah, nossa, o kiwi tá mais em conta do que... Então é melhor levar o kiwi. O canzinho tá na capa do Batman. Tá. E o do Guedes, se eu soubesse que não tivesse pimenta, eu ia levar um, que a gente tá precisando de tempero. Mas eu não sei se tem pimenta. Também leva um caixinho só. Caixinho só? É, porque amanhã você vai estar aí, né? Eu vou também. Qualquer coisa, amanhã a gente vai em busca mais alguma coisinha. Tem mais tempo, patrão. Kiwi vai levar? Kiwi? Bom, levar uma. É bonito aqui, ó. Tem muita variedade. Isso aqui é bom demais, gente. Eu fiz esses dias. Só não gravei pra vocês. Isso é bom demais da conta. Não. Nossa, o que, que é isso? Não sei o que é, não. Você vai fazer bagunça, não, irmão. Conheço, não. Ah, que bonito. Que é isso? Aqui, igual a cebolinha. Gente, muito charuto. Isso aqui é alho nerá, eu acho. Tira a foto daquele lá, depois você pesquisa no... Google. É. Legal. Vou pegar a manga aqui, gente, pra Lavínia. Vou pegar duas de uma vez. Bonito. Como eu falei com vocês, né, gente, que a gente comprou algumas frutinhas. A gente comprou aqui, ó, kiwi. Lavínia gosta. Um mamão, pra ver como é que o mamão vai estar. Se tiver bom, a gente compra mais vezes. É porque às vezes a gente, né, acabou que o mamão não vem às vezes tão bom. Poxa, gente, olha só, botaram a uva no meio das outras coisas. Olha só que... Gente, eu não gosto de... Poxa vida, a uva veio toda despedaçada. Mas tá bom, né? Podia ter botado a manga pra cá e a uva sozinha, mas eu não reparei.
Outra, hein? Comprei um pouquinho também de batata também. Inglesa. E aqui as duas mangas. Fiquei chateada com a uva. Toda amassada. Mas tá bom, né? Da próxima vez eu vou verificar e vou pedir uma sacola separada somente pra uva. Olha só. Pessoal, a gente cozinhou uma bananinha aqui, ó. Uma bananinha. Ui, caiu até lá dentro. Gente, essa aqui é banana, marmelo. Pra comer assim, cozidinha assim, gente, é uma delícia. Ela é mais pra fritar, sabe? Mas a gente come cozida, né? Pra não fazer mal à saúde. É uma delícia. Bom, pessoal, estamos chegando aí mais um fim aí, né? Mais de um vídeo. Bom, hoje eu queria agradecer, gente, a todos aí, né? Que ficaram até o final do vídeo. Gente, eu sei que o vídeo não foi tão bacana, eu não consegui, assim, mostrar, assim, limpando casa igual eu gosto, não consegui mostrar tanta receita, porque hoje foi um dia corrido, foi dia, né, de dar vacina na nossa pequenininha, na Lavínia. Então foi dia de ir, né, pra Nova Friburgo, pro tratamento do meu esposo. Como eu falei com vocês, a gente vai de segunda a sábado, mas mesmo assim eu não deixei, né, de gravar pra vocês. Então eu agradeço, gente, a cada um que deixou seu like, deixou seu joinha, tá? E podem contar comigo que eu vou estar fazendo vídeo aí 3 vezes por semana. Eu vou fazer vídeo na segunda, na quarta e na sexta. Então o vídeo no meu canal vai cair 3 vezes na semana, tá bom? Fora o shortzinho que eu sempre vou fazendo aí pra vocês. Hoje eu queria deixar uma palavra pra vocês que fica lá em Provérbio 24, do 3 ao 4. Vamos lá. Com sabedoria se constrói a casa e com discernimento se consolida. Pelo conhecimento, os seus cômodos se enchem do que é agradável, do que é precioso e agradável. Bom, que você possa, né, encher a tua casa de conhecimentos maravilhosos, né? Que quando você for falar alguma coisa, que sua boca saia coisas agradáveis aos olhos do Senhor, né? E que sua casa possa se encher de alegria. Muitas vezes a gente fala coisas que a gente não pensa e que depois nos traz uma coisa tão triste, né? Então que a gente possa se encher os nossos lábios de coisa boa, para encher os nossos cômodos de alegria, né? Que a nossa casinha aqui, que o nosso coraçãozinho seja cheio de alegrias, que a gente seja grato pelo um simples chinelo que a gente calçar, até um salto alto, ou até uma roupa de marca, ou uma roupa sem ser de marca, que a gente possa ser feliz pelo que a gente tem. Né, que a gente possa ser grato pelo que a gente tem, que a gente possa ser grato por a gente plantar um pezinho de frô, um pezinho de pranto, que a gente possa ser grato a passar pano no chão da casa, que a gente possa ser grato a lavar um vaso, um banheiro, que a gente possa ter gratidão. Toda vez que você olhar, nossa, eu vou lavar o banheiro, Senhor, obrigado por ter um banheiro em minha casa, obrigado, Senhor, por ter uma cama na minha casa. Não precisa, gente, ser as coisas mais caras do mundo, mas que se a gente começar a ser grato a Deus, sempre agradecer, gente, por tudo, Deus tem mais a nos abençoar. Então, gente, fica essa palavra aí, ó. Então, lembra bem. Com sabedoria se constrói a casa e com discernimento se consolida. Pelo conhecimento, os seus cômodos se enchem do que é precioso e agradável. Tá bom, gente? Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Que sua casa seja uma bênção de Deus. Que seja de alegria. Que seja de prosperidade, tá bom? E eu espero muito, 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 muito que você tenha gostado aí dessa palavra. Gente, um grande beijo, um grande abraço. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!